Hoje eu vou estar mostrando como eu faço meu arroz integral. Esse daqui é colágeno de frango, né? Que eu faço pé de frango e aí eu congelo ele e coloco. Esse daqui é a borrinha que eu fiz o frango. Tempera a gosto. Ele demora um pouco mais do que o outro e não cresce muito. Mas fica muito bom, muito gostoso. Eu não coloco óleo por causa do colágeno aqui, da galinha, já fica, olha como que fica comprido. Senão ele vai ficar sobrecarregado. Não é necessário. Agora por cima aqui eu coloco os temperos que eu quiser. Mas tem que observar porque o colágeno ele já vem com tempero também, né? Então normalmente eu coloco muito pouco e coloco alho. Olha como que ficou. A água não é mais ou menos um dedo a dois dedos para cima. Deixo mais ou menos de 5 a 8 minutos. Olha, com 8 minutos. Agora eu vou ter que acrescentar mais um pouco de água. Olha, já acrescentei água. Agora eu deixo mais uns 5 minutos. E assim ficou o arroz. Vou fazer o meu prato e mostro para vocês. Espero que tenham gostado. E assim ficou o meu almoço de hoje. Só gratidão, gratidão por ter saúde e ter alimentação. Fiquem com Deus, que Deus continue nos abençoando. Esse é o prato de hoje. Super saudável. Beijo.